E aí pessoal, beleza? Estou aqui para gravar mais um vídeo. Meu nome é Michel. Estou aqui para mostrar mais um produto que eu comprei. Eu adquiri esse produto na loja Gearbest. Bom pessoal, antes de falar mais desse produto e mostrar, eu peço que vocês se inscrevam no canal, dê um joinha para fortalecer. Bom pessoal, essa caixinha de som demorou 175 dias para chegar. Demorou um bocado por causa daquela greve que teve do correio, dos fiscais da alfândega. Ela vem embalada aqui nesse plástico bolha aqui. Eu já abri já, pessoal, que eu fiz os testes com ela. Usei ela durante alguns dias aí. Vem nessa caixinha aqui, o símbolo da Mi. Aqui atrás traz tudo escrito em chinês. Vem com esse manualzinho aqui também, todo chinês, que com certeza não se lê. Bom pessoal, ela é muito bonita, como vocês podem ver. Essa parte aqui toda em alumínio, atrás é plástico. Em cima tem o botão de volume ligar, mais ou menos. Atrás temos a sua entrada para carregamento micro USB, entrada ciliar. Bom gente, ela não vem com nenhum carregador, né? Você tem que usar algum carregador que você tem aí do seu celular. Infelizmente, uma das falhas dela é isso. Embaixo temos essas basezinhas aqui para fixar no local onde ela esteja, para segurar quando ela estiver tocando. Ela é muito bonita, pessoal. O design bem sóbrio, com certeza a Xiaomi tem ótima qualidade nos seus produtos. Boa qualidade de construção mesmo. Ela é bem rápida, pessoal, para conectar o Bluetooth. O Bluetooth dela é 4.2. A qualidade de som dela é muito boa. O volume é até alto para o seu tamanho. Em média, ela dura 2 horas, pessoal, para carregar totalmente. No site informam que o volume 40% ela dura em média 10 horas para descarregar. Nos meus testes, realmente 40 a 50% ela demora de 9 a 10 horas para descarregar mesmo. E o volume bem alto, duração da sua bateria em média 5 horas. Vou fazer um teste aqui, vou mostrar para vocês terem mais ou menos uma noção de como ela é. É claro que em vídeo não dá para saber realmente, mas só para mostrar para vocês. Quando liga ela fica piscando essa luzinha vermelho e azul. Conectar aqui no celular. Ela fica bem fixa, pessoal, mesmo na base aqui. Conectou. Procurando a música aqui para botar. Metade do volume. Vou aumentar tudo para vocês verem. Bom pessoal, é isso. Como vocês puderam ver, uma boa qualidade de som. Claro que não dá para perceber realmente pelo vídeo como ela é pessoalmente. Minha opinião pessoal é que ela é muito boa mesmo, pessoal. Não vale a pena vocês comprarem. Agradeço por ter assistido esse vídeo até aqui, pessoal. Por favor, se inscreva no canal,
dê um joinha e valeu, gente.